Na primeira reunião de trabalho com o núcleo de procuradores, o presidente da Assembleia Legislativa, Eduardo Botelho, apresentou um planejamento que deve ser seguido pelos próximos 2 anos. Botelho identificou pontos que devem ser fortalecidos com a atuação da Procuradoria. O objetivo é dar respaldo jurídico ao setor administrativo e à atuação dos parlamentares. Nós temos um quadro muito bom de procuradores, estou pedindo empenho dele, para que eles participem de tudo que vai ser feito nessa casa. Se vai trabalhar, nós temos as questões das ADIN, nós temos questão de funcionários aqui da casa, e nós criamos uma metodologia com ele de ter uma reunião mensal para nós fazermos uma avaliação dos procuradores junto com o presidente do andamento de todos os processos daqui. Traz uma segurança jurídica para todos, e especialmente para os deputados, né, que aqui são 24 deputados, essa casa é em função dos deputados, então temos que trabalhar, os procuradores têm que trabalhar antenado, não só com o presidente, o primeiro secretário, mas com todos os deputados da casa. O procurador da Assembleia Legislativa, Gregory Maia, ressaltou a importância da reunião sobre o aspecto do parlamentar deixar claro o que espera do trabalho dos procuradores. Gregory destacou as metas impostas pela mesa diretora e os resultados positivos com esse tipo de trabalho. Pedidos para que continuemos o nosso trabalho na medida em que está sendo bem desenvolvido pela casa. E um pedido especial dele é a atenção aos 24 parlamentares da casa. Então ele pediu para dar prioridade na atenção ao plenário, né? Ele quer manter o trabalho, o programa de plantão dos procuradores em plenário. Ele também pediu uma atenção às comissões, né, da casa, principalmente as comissões parlamentares, em que a procuradoria ela tem um assento destinado pelo próprio regimento. E também os trabalhos voltados ao trabalho consultivo dos servidores da casa, né? Tratar os processos com o devido cuidado, com a devida cautela, e sempre pensando e imaginando que tem um ser humano por trás daquele processo.